Fala pessoal, essa é a Dai, ela que cuida aqui dos 8 tanques de engorda elevados aqui da Brasil Pieces. Esse projetinho aqui que já tem bem mais de 1 ano e meio. Estamos com sistema de troca controlada, com lotação de 4 toneladas em cada tanque desse de engorda que vocês estão vendo, com um pouquinho menos de 100 mil litros. Esses tanques eles foram feitos sob medida para caber aqui na estrutura que seria uma futura estufa. Hoje os peixes estão comendo um pouco menos, que aqui é inverno, Mato Grosso do Sul. A temperatura da água está em 19 graus, né, Dai? Está em 19 graus. É um dia bem gelado. Só que a gente não monta a estufa aqui. A gente decidiu por não montar a estufa, por conta que o inverno deles é bem rigoroso, só que ele é bem curto. Então o custo-benefício do investimento para uma estufa seria bem baixo. Hoje, nosso maior desafio está sendo, igual vocês estão vendo aqui em cima do tanque, a queda de folhas no projeto. Então a gente está com um pouquinho de nitrito na água. Então a gente já está desenvolvendo uma bomba de sucção de folhas para o fundo, que o peixe já faz de terminação. No tanque 1 que vocês viram, o peixe já foi despescado. Eles estão mais novos. Esses aqui são os peixes mais velhos. Como nos nossos outros projetos, o peixe ele é bem dócil. A gente consegue pegar ele na mão também, apesar deles serem peixes de engorda. Vou pegar uns peixes aqui para vocês verem. Utilização média nesse nosso projeto de água está sendo em torno de reposição de água de 15% dia. Nosso projeto aqui que a Dai cuida está contando aí com 8 tanques já instalados aí há um tempinho de engorda, mais 4 para serem montados. 3 tanques impermeabilizados, escavados para produção de juvenis, com mais 2 sendo escavados para produção de pintado. 24 tanques dentro da estufa. Essa estufa aqui, ela acabou sendo danificada nesse inverno aqui por conta do vento. Então 24 tanques de 5.500 litros estufado para produção de juvenil. Um laboratório para produção de alevinos. Tá? A nossa lotação nos tanques elevados, eles estão em torno de 40 a 45 quilos por metro cúbico. Nossa lotação nos tanques escavados estão em torno de 30 quilos por metro cúbico de juvenil. Então a gente produz 30 quilos, tá, de juvenil para cada 1.000 litros de água nesse projeto, nos tanques escavados. Nos tanques elevados estufados, a gente está com uma produção de 40 quilos de juvenil por metro cúbico. No nosso laboratório, a gente está com uma produção média de 3 mil alevinos por metro cúbico.
Então é isso aí, gente. Esse é um dos nossos projetos, o nosso projeto mais antigo aí, indo para 2 anos aqui no Mato Grosso do Sul.